Superior Tribunal de Justiça valida busca em empresa, mas anula provas colhidas na casa de funcionário no âmbito da Operação Marca Passo. A operação é um desdobramento de investigações sobre um esquema de fraudes na Secretaria de Saúde do Tocantins, em que eram feitos pagamentos a médicos com o objetivo de fraudar licitações para a compra de equipamentos como órtese e prótese. Durante a primeira etapa das apurações, foram obtidas informações em acordos de colaboração premiada de empresários do Estado. Com isso, o Tribunal Regional Federal da Primeira Região considerou que os indícios, aliados ao histórico dos investigados com envolvimento em atividades criminosas semelhantes, seriam suficientes para justificar a busca e apreensão, tanto na empresa quanto na residência do investigado. Mas a defesa do homem recorreu ao STJ. O relator, ministro Rogério Schietti Cruz, lembrou que o Tribunal Estadual apontou que documentos importantes poderiam ser encontrados nas empresas, o que justificaria a busca nos endereços comerciais. Já em relação ao investigado, os ministros da sexta turma, por maioria de votos, entenderam que não houve a mínima descrição de participação do homem nos crimes apurados, o que inviabiliza a busca e apreensão na casa e torna nulas as provas eventualmente obtidas.